conhecimento do mar é fundamental para que o país tenha sua independência em relação à defesa dos seus recursos. Concentrando esforços para que a gente possa compreender melhor como funciona o mar, para que a gente possa passar esses recursos para nossas próximas gerações e não utilizarmos todo agora. Pesquisando o mar rumo ao futuro, esse tem sido a nossa busca. O Instituto de Estudos do Mar, Almirante Paulo Moreira, o IAPM, ele teve sua origem no projeto Cabo Frio, que foi aqui implantado na década de 70. Parece que foi ontem, quando, ouvindo falar do projeto Cabo Frio, ainda na faculdade, com 19 anos, em 1972, a gente toma conhecimento na faculdade de um projeto criado pelo Almirante Paulo Moreira, não é? Em que ele queria aproveitar as condições naturais dessa região para fazer aquacultura. Sistemas de aquacultura, de cultivo, de irrigar o mar, né? De produzir substância para a humanidade, alimento. Então foi uma época muito importante e você fazendo faculdade, né? Numa situação dessa, te motiva muito. Era um sonho para qualquer aluno, né? E desde lá eu me dediquei à pesquisa aqui. No início, em função desse fenômeno que ocorre em Arraial do Cabo, que é a ressurgência, onde os ventos fazem com que a água se afaste da superfície e dê a possibilidade de uma água do fundo surgir. Então essa água, quando ela aflora, ela traz muita quantidade de nutrientes e aumenta muito a produção, principalmente a produção pesqueira da região. Então esse era um projeto do Almirante em que, utilizando essa água rica do fundo, poderíamos produzir artificialmente em áreas de cultivo, tanto em tanques como nas enseadas do Arraial, alimento, mexilhão, ostra, camarão, algas, peixes. Essa era a ideia que o projeto Cabo Frio tinha. Ao mesmo tempo que essa fertilização da água na superfície propiciava, através de um instituto de pesquisa aqui, a fertilização da mente dos jovens brasileiros que estavam se especializando nessa área marinha de estudos do mar. Mas além de tudo, o sonho também era se criar uma universidade do mar. E nós estamos indo nessa direção agora. Que é uma das atividades que nós devemos exercer nos próximos anos, focado em biotecnologia marinha e comunicações submarinas, acústica submarina. Então são as duas pós-graduações que nós estamos pleiteando, nós teremos no nosso programa, nossos projetos no futuramente, e não futuro não a longo prazo. Então nós estamos com muita expectativa de concretizar esse sonho do Almirante Paulo Moreira, disso aqui de fato se tornar uma universidade. E toda grande instituição de pesquisa carece sempre de ter, ao mesmo tempo, um curso de pós-graduação, porque a pesquisa está sempre associada ao ensino. Há uma vinculação muito forte, porque os estudantes são a mola mestra do desenvolvimento e da inquietação científica. Hoje, o Instituto de Estudos do Mar, né, aproveitando a capacitação construída e a capacitação instalada, tem como missão estudar o ambiente marinho em proveito, né, das operações navais e
também do desenvolvimento socioeconômico do país. Hoje, nós identificamos duas áreas muito importantes que necessitam de desenvolvimento no país. Uma vinculada à acústica submarina e outra vinculada à biotecnologia marinha. Né? A biotecnologia marinha é uma área em que é muito atual, porque envolve muita parte tecnológica e a parte de inovação. A gente precisa descobrir nos organismos marinhos substâncias que poderiam ser extraídas e terem uma aplicação naquilo que interessa para a humanidade. Não é só para a Marinha. A Marinha tem interesses dela, mas o maior interesse que eu acho que é da Marinha ou de um país é servir a sociedade com as pesquisas que estão sendo realizadas. E a biotecnologia marinha é um campo super novo. E aí você tem toda uma área nova de produtos naturais, né, e os seus usos, e que a gente vem trabalhando já há bastante tempo através da obtenção de novas substâncias que podem vir a ser usadas em tinta anticrustante para controlar a presença dos organismos nos cascos de navio e em estrutura submersa, e que nós temos tido um grande desenvolvimento no momento. Até nós temos projeto com a comunidade europeia, com várias instituições nacionais e internacionais, e nós estamos muito esperançosos de termos substâncias ou tintas que a gente pode controlar esses organismos de forma eficiente e ao mesmo tempo reduzir a quantidade de poluição que existe como decorrente dessas tintas anti-incrustantes. Além disso, nós trabalhamos de uma forma geral, né, de uma forma mais ampla em relação ao estudo das modificações, variações, conhecimentos, entendimento dos processos que ocorrem no ambiente marinho. Dentre essas atividades encontram-se as análises químicas para identificação forense de incidentes de poluição por óleo. Nós buscamos obter a identificação de, em última análise, a impressão digital, ou de onde veio exatamente, de onde se originou esse óleo que veio ocasionando um incidente de poluição. Nossa legislação implica que isso é passível de multa, passível de punição administrativa, porque exatamente esse não deixa de ser um incidente de poluição ambiental. Então é uma contribuição da Marinha para a preservação ambiental do nosso país. Das pesquisas que hoje nós desenvolvemos aqui, que são de interesse da Marinha e também do país, não é? Da sociedade, uma delas é o monitoramento de radionuclídeos na costa brasileira. O Brasil pretende ter um submarino nuclear e, claro, a gente vai se precaver de todas as condições necessárias para que não haja nenhum tipo de contaminação no mar. Nós fazemos monitoramento de Césio-137 e Estrôncio-90 em 19 pontos da costa. Então, esse é um dos projetos que a minha equipe tem realizado aqui no Instituto. O IAPM, sendo uma instituição que se especializou no meio ambiente marinho, tem as condições de desenvolver pesquisas aqui que dão apoio à Marinha como autoridade marítima. Um exemplo dessas pesquisas é a água de lastro. A água de lastro é a água que o navio mercante precisa colocar dentro da sua estrutura, dos seus tanques de lastro, não é? Para que ele compense a falta do peso da mercadoria. Quando ele pega a mercadoria, ele tem que tirar o lastro, tem que tirar aquele peso que era da água de lastro, não é? Ao retirar essa água, ao jogar essa água para o meio ambiente, ele joga também os organismos que sobrevivem, que ficam ainda em condições de reprodução. Espécies que podem se tornar extremamente danosas. Um exemplo é a introdução do mexilhão dourado no Brasil, que todos ficaram muito preocupados porque os mexilhões entopem as redes de tubulação de água, tanto para abastecimento, né, de uma cidade com água potável, como para a produção de energia elétrica, como para as mil e uma utilidades da água para as indústrias nacionais.
E essa é uma das especialidades do Instituto. Nós desenvolvemos aqui uma capacitação junto à Organização Marítima Internacional, junto a projetos internacionais que se preocupam em estabelecer legislações compatíveis com cada país e de comum acordo para que haja um controle da água de lastro. A acústica submarina é um ramo, na realidade, da acústica. A acústica que nós estamos tradicionalmente conhecemos é a aérea, aquela do alto-falante, né, do microfone e etc. A acústica submarina, ela traz os princípios da acústica para debaixo d'água. E debaixo d'água, dois fatores são muito relevantes. As fronteiras, superfície e fundo, e a densidade do meio. Então, o estudo dessas fronteiras, do comportamento da onda diante dessas fronteiras e dela se propagando nesse meio diferente do meio aéreo, do ar, é que consiste a acústica submarina. A importância dela, obviamente, está ligada fortemente à atividade militar, ao submarino e às forças que tentam detectar os submarinos ou eliminar os submarinos. Mas hoje em dia, com a indústria do pré-sal, ela ganhou uma relevância muito grande pela importância da atividade econômica e por uma dificuldade técnica de se operar com veículos submarinos e sensores submarinos através de cabos. Ou seja, a comunicação entre o sensor e os veículos ela está sendo feita largamente por modem acústicos submarinos e por equipamentos que usam acústica submarina. O IAPM atualmente tem três grandes projetos, vamos resumir esses três, né? Um de comunicação submarina, que visa a construção e o entendimento de como a comunicação pode ser feita debaixo d'água, ou seja, a construção de um modem submarino para transmissão de voz, dados e estabelecimento da comunicação em si. Um projeto de estudo da propagação da energia sonora no mar, que visa entender como é que essas fronteiras, o fundo marinho e a superfície do mar, a ondulação da superfície do mar, a topografia do fundo marinho, mais o tipo de sedimento que o fundo marinho tem, influenciam na propagação da onda, ou seja, o entendimento do comportamento dessa física, né? Da física de propagação da onda sonora no mar. E o terceiro é uma tentativa de estabelecimento de um laboratório, que já inclusive ganhou financiamento da FINEP, para um monitoramento contínuo em tempo real da ressurgência aqui na região do Cabo Frio. É uma atividade de fronteira, que nós estamos iniciando as pesquisas nisso, e vamos tentar estabelecer um laboratório de observação. No IAPM, o primeiro sistema onde se trabalhava com acústica submarina foi o CISPRES. O CISPRES é o sistema que nasceu da necessidade da Marinha de se ter um sistema de previsão de acústica submarina, ou quer dizer, um sistema de previsão do alcance sonar, criado desde 1998 pelo IAPM em conjunto com o IPQM, e é um sistema que substitui sistemas estrangeiros na operação naval no tocante de previsão de ataques submarinos a navios de superfície. E a cada ano a gente aumenta o banco de dados do CISPRES para que você possa cada vez mais ter uma previsão de alcance de sonar mais precisa. Então hoje o Instituto tem pesquisadores, né, credenciados juntos a cursos de pós-graduação no país, como a UF, a UFRJ, em que esses alunos de pós-graduação desenvolvem suas teses em temas que contribuem para o desenvolvimento dos projetos aqui. Então, nós sempre tivemos uma atuação muito grande no apoio das universidades, tanto do Rio, como de São Paulo, como de outros estados e até mesmo do exterior. Então, o Instituto tem um histórico de apoio à pesquisa muito grande. E nós estamos também
dentro do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia. Esse instituto, chamado INCT Pró-Oceano, ele reúne cerca de 27 instituições do Brasil de pesquisa, vinculados ou liderados pelo IAPM, cerca de 127 pesquisadores de todo o Brasil e cerca de 50 cursos de pós-graduação. Então isso mostra claramente a importância que o Instituto tem no cenário científico oceanográfico nacional. Nós estamos num processo de revitalização do IAPM, com construção de novos prédios, de laboratórios. Com isso, a gente vai poder agregar valor ao Instituto e poder atender nossos clientes intra e extra-marinha da melhor maneira possível. Então, isso é uma coisa que foi feita anos atrás e que hoje o país tem como referência a parte de ciências do mar um instituto dentro da Marinha. Isso eu acho que é uma coisa relevante, bastante importante, que a gente pode ressaltar no Instituto, nesses seus 40, 30 anos de Instituto, mas 40 anos de existência aqui em Arraial do Cabo.